Porque entretenimento uhum. também ajuda a vender. E, e a audiência é o que as pessoas mais querem. Então, se a é rede social, ah, tem lógico, social, vende justamente a audiência, é o prato cheio para transformar os simples é, reels de, às vezes, boboquinha em uma coisa para ganhar dinheiro.